Olá! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Conosco, professora Márcia Ramos Martins e a nossa amada... Comigo, professora Pura Moreno. E vamos juntos, né, amadinha? Para mais uma aula aí da unidade agora, unidade... 2! Vamos que lá, legal. De olho na tela. Aula 25.1. O que eu tenho na aula 25.1? Classes gramaticais, parte 3. Estudo do verbo. É isso aí. Então, vamos lá. Avançando aí sobre morfologia, né? Então, a gente vai para a habilidade da aula. E aí, vamos aí, atentos quem já está acompanhando esta aula, porque você vai ficar craque aí nas 10 classes gramaticais. Vamos lá, habilidade da aula. Identificar os sentidos produzidos por meio de recursos ortográficos, morfossintáticos e de pontuação ou outras notações para a produção textual, para o desenvolvimento da linguagem. Ok, então, vamos lá, árvore do conhecimento, trazendo aí o que? O tema da aula. Que é estudo do verbo. Beleza, vamos lá então, texto atual, meio ambiente, queimadas no Brasil. Olha só, o negócio é sério, né? Beleza, vamos então aqui para a leitura imagética, né? Não, professora Márcia, convide o nosso estudante a fazer essa leitura, até porque estamos aqui vivendo uma situação bem quente. Vamos quente lá. Quente mesmo. Olha só os pontinhos vermelhos. Meu Deus. O que está acontecendo com o meio ambiente, amado? Desmatamento, as queimadas, esse calor, esse aquecimento global. Reflita um pouquinho depois da leitura. Beleza. Então, esta é uma imagem, né, vista aí do espaço, mostrando queimadas na Amazônia, beleza? E vamos aí um pouquinho de informação sobre essas queimadas. No Brasil, há uma grande quantidade de queimadas dos dois tipos já citados, principalmente nos biomas Amazônia e Cerrado. Com a expansão da fronteira agrícola, iniciada na década de 1970, e o desmatamento ilegal na floresta amazônica. Diante disso, percebe-se um claro descaso em relação à preservação do meio ambiente. Estima-se, segundo o MAP Biomas, que a Amazônia já perdeu para o desmatamento e as queimadas de 1985 até 2018, mais de 720 mil quilômetros quadrados de cobertura vegetal, algo equivalente a todo o território chileno. Controle de queimadas no Brasil. O Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, é o órgão governamental responsável pela medição e análise dos focos de queimadas em todo o país. Segundo o Instituto, em 2007, houve mais de 340 mil focos em todo o país, sendo o ano com maior número de focos desde que a medição começou em 1998. Em 2020, foram registrados mais de 198 focos até o mês de outubro, o maior número desde 2010, quando foram registrados 282.389 focos de queimadas. Esta informação é do Brasil Escola. Geografia sobre queimadas. Beleza, e olha só. Então, o nosso tema atual, na verdade, é para o nosso estudante, primeiro ano já, focar nessa questão de leitura de mundo, mas também fazer algo com, digamos assim, suporte para um texto dissertativo argumentativo, né, Amadinha? Vamos falar em relação à importância, quando a gente traz aí esse texto atual, durante as aulas a gente está trazendo diferentes gêneros, né? E a intenção mesmo é
deixar para você esse trabalho, para que você possa ter essa habilidade, esse foco mais em interessar-se, né, por vários temas diferentes. E a queimada, eu tenho certeza aí que... Eu penso que é um tema forte aí também para a redação, porque né? Pode estar ligado, tudo está ligado ao meio ambiente. Qualquer questão relacionada ao meio ambiente, já dá para citar também esta fonte aqui desse texto. Beleza, então. Vamos lá, vamos seguindo. E agora... Morfologia, vamos aqui falar sobre o seguinte. Vamos iniciar conceituando morfologia? É importante? O que que significa, Amadinha? É o estudo a respeito da estrutura, formação e classificação das palavras. Estudar morfologia significa estudar isoladamente as classes das palavras. Ok, muito bem. Então, assim... A gente traz aqui para vocês a primeira classe gramatical já desta aula, estudo dos verbos. Então a gente traz aqui o estudo do verbo seguinte, atenção, olha a nossa leitura imagética aqui, o que que a gente tem? Os bonequinhos, ó, estão em movimentos, eles estão praticando uma ação. Presta atenção, verbo é aquela palavra que indica o quê? Ação, fenômeno da natureza ou estado. Ou mudança de estado. Como eu estou falando de ação, quais ações a gente pode tirar dessa imagem, Amadinho? Que serão verbo, ó. Dançar, pular, vibrar, agitar. Então, todas essas palavras que eu estou falando aqui são verbos. Ok. E esses bonequinhos, a gente pode dizer... A gente pode nomeá-los, a gente pode indicar como pessoa? Como elementos aí da primeira, segunda e terceira pessoa? Sim, eu posso falar, ele dança, ele canta, ele caminha, olha eu aqui. Caminho, eles dançam, aí, eles agitam. Olha só. Eles se movimentam. A gente então, no singular, pode também levar para o plural, eles, né? Ó, eles dançam. Ok, podemos também dizer que a gente pode fazer esses movimentos indicando que eles têm aí a sua mudança. É, que vamos dizer assim, que ele vai se flexionar, que ele vai sofrer variação. Pode sim, que a variação do verbo você vai aprender aqui, ou vai relembrar que pode ser variado em quê? Em pessoa... E número, pessoa. A pessoa do discurso, que pode ser da primeira, segunda e terceira pessoa. E número, singular ou plural. Pronto, bem bonitinho aí a tela para o nosso estudante. Falando em verbo, já, claro, você sabe que é uma classe gramatical que sofre alteração, que sofre mudança nas desinências, porque precisa concordar, precisa estar bem organizado, concordando aí com o verbo, com o sujeito, aliás, com o sujeito, né, e seus complementos, tá bom? Então vamos lá, tempos verbais, a primeira informação em relação aos verbos. Os verbos, eles se apresentam em tempos verbais diferentes. O primeiro, os tempos verbais é entender que eles indicam, vamos pegar uma cor aqui destacada, eles indicam o quê? Movimento em que ocorre essa ação. Aí é legal, é saber em que tempo esse sujeito pratica essa ação, né? Em que tempo, né, aqueles, vamos dizer qual assim... Qual é o momento, né, que está também acontecendo o fato. Quando a gente fala tempo, né, a palavra mais adequada aqui, ó, igual a Madinha explicou, que é pra... A gente está tentando aqui trazer para você vários termos para que isso fique claro no seu entendimento. Falou em tempos verbais... Você já tem que focar, que é entender... Alguma ação está ocorrendo. Qual momento? É de agora? Ou já ocorreu? Ou ainda vai ocorrer? Olha aí. Vamos dizer assim, é uma ação do passado? É uma ação no presente? Ou uma ação no futuro? Se for uma ação no passado, que a gente aí tem a nomenclatura como pretérito, não cause confusão com isso. Pretérito quer dizer passado, né? Tá bom? Como é que fica? Olha lá o exemplo. Ocorreu antes do momento da fala. Que sempre, sempre, ocorreu. Por exemplo, assim, João jogou bola. João jogava bola. Então, toda essa ação aí ocorria o quê?
no momento antes da fala. Então, está lá no passado, ação no passado. Aí, se for numa ação no presente, no momento da fala, João joga bola. É uma ação que está acontecendo agora, no presente. Se for uma ação que vai acontecer depois da fala, o que vai acontecer? João jogará bola. Beleza? Olha, jogará. Já jogou? Não, tá jogando? Não. Ainda vai ocorrer esta ação. Beleza? Está em destaque para você aonde ocorre. Qual a desinência que indica esses tempos verbais? João jogou. Olha ali, ó, a desinência. Olha o final da conjugação desse verbo. Ou, né? Passado, presente, joga. E futuro, jogará. Beleza? Vamos embora, amadinha! Os tempos verbais podem ser simples e também compostos. Aliás, podem ser simples ou compostos. Não pode ser os dois ao mesmo tempo, né? Usei o conectivo inadequado. Beleza. Então tá, os tempos verbais, eles se encontram inseridos nos modos verbais. Nada de ficar procurando em outro canto, né? Corre lá para os modos verbais, que aí você vai conseguir identificar se ele é simples ou composto. E aí vamos aí mais uma vez. Os verbos temos aqui, então, os modos verbais no indicativo, no subjuntivo e no imperativo. Três básicos para você aí. Vamos lá. Falar aí dos tempos verbais. Então, lembram aí dos bonequinhos em movimentos? É dançando, é pulando, exercitando, tudo em ação. Então, os verbos, eles aí se flexionam em tempo. O que isso quer dizer? Que indica o movimento em que ocorrem os fatos, tá? Vamos entender primeiro tempo, primeiro momento, o presente. O presente, o sujeito, ele vai aí praticar essa ação como? Vamos entender. É usado para os fatos que costumam ocorrer em certa frequência, tá? No presente, o sujeito pratica aí essa ação sempre aí em uma certa frequência. Vamos entender com exemplo certinho o que é isso. Então, se ele pratica com certa frequência, nós vamos entender que essa frequência, essa ação, ela vai acontecer no momento em que se fala, né? Eu estou escrevendo, eu estou falando, olha aí, ó. Eu estou fazendo duas ocorrências aqui, uma após a outra, mas no momento aqui, presente, agora. Isso porque para os fatos aí, geralmente, né, que ocorrem no dia a dia. Tanto é que a gente está aqui agora, né, ao vivo, exemplificando para você. Então, outro exemplo aqui também literário, sem ser aí frases corriqueiras que a gente acabou de passar. Olha ali, Teodora, mesmo casada, pensa, olha a desinência, indicando aqui o tempo presente, pensa em Afonso. Ele escreve, olha aí, desinência presente, cartas de amor para ela. Sonham em viver felizes para sempre. Então, o verbo flexionado no tempo presente ocorre no momento da fala, indica fatos que ocorrem no dia a dia e costuma ocorrer com frequência. Beleza? Muito bem. Então, vamos aí avançando agora do tempo presente, vamos para o pretérito. E esse pretérito, nós temos três situações dele. A primeira, pretérito perfeito. Indica fatos passados, observados depois de concluídos. Isso é importante entender. Pretérito perfeito é um passado, ok. Mas que ele vai acontecer depois de uma ação já concluída, tá? Vamos ver aqui no exemplo. Teodora, mesmo casada, pensou, ó, em Afonso. Ele escreveu cartas de amor para ela, sonharam em viver felizes para sempre. Ok, então nós temos aqui Teodora, mesmo casada, aí já é uma ação, né?
ainda continuava a escrever. Agora, segundo caso do pretérito, pretérito imperfeito. Indica fatos não concluídos no momento em que se fala, né? Como também para falar de fatos que ocorriam com frequência no passado. Exemplo. Ele escrevia todos os dias cartas para Teodora e ainda lia suas cartas recebidas. Ok, aqui está claro, né? Então, uma ação, para ser concluída, depende de outra. E o terceiro caso do pretérito é o pretérito imperfeito. Vamos lá. Perdão, pretérito mais que perfeito. É, se tem o imperfeito e o perfeito, tem o mais que perfeito, tá? Esse mais que perfeito, ele indica fatos passados ocorridos anteriormente a outros fatos passados, né? É o antes do passado. Antes dos dois passados. Antes de dois passados. Legal, ficou bom isso aí, Matinha. Já escreveras muitas cartas para Teodora quando resolveu as enviar. Ok. Beleza. Aqui um quadro exemplificativo para você sobre a conjugação, né? E aqui nós temos três situações de conjugação do verbo partir, tá? Lembrando que é o indicativo, a nossa primeira cena. Então, essas ações aqui vão acontecer em três momentos. No presente, né? No pretérito imperfeito e no pretérito perfeito. Então, nós temos aqui exemplo. Não é para decorar. Você pode utilizar para fazer a sua análise, né? Observar o que nós estamos colocando aqui em relação ao verbo. As pessoas, né? Eu, tu, ele, singular. Nós, vós, eles, plural. E o verbo está em destaque aqui em verde, o quê? A raiz, ok? A raiz desse verbo. E aí, para você perceber que o que diferencia na conjugação aí do modo indicativo é a desinência. A desinência vai indicar exatamente o tempo. Tá? E aqui nós temos o presente, o pretérito imperfeito com essas desinências nas seis vozes. E o imperfeito também com as suas desinências. Ok? Muito bem. E o futuro? Temos aí um futuro incerto. É, mas nos verbos a gente pode sim desejar e colocar no futuro presente os nossos desejos, nossos sonhos. Olha lá. O futuro do presente usa-se para falar os fatos que ainda não ocorridos, mas, olha aí, ocorrerão depois que se fala. Exemplo. Ele escreverá muito e será correspondido em seus sentimentos. Beleza. Mais um futuro. Agora o futuro do pretérito. O futuro do pretérito indica fatos futuros que dependem de outros fatos. Ele escreveria menos se tivesse reconquistado antes. Ela sofreria menos se tivesse o esperado voltar. Ok, então, né? Se tivesse reconquistado antes, ele escreveria, né? Então, para ele escrever, precisava acontecer primeiro aí essa reconquista, né? Tá bom? Muito bem. Então, agora para você, mais aí uma informação, um quadro aqui bem sintético para você, sobre aí o modo verbal. Então, o modo verbal indica de que forma o fato pode ser realizado. Isso aqui, nós estamos várias telas trazendo a informação que é para você compreender. Ora com a nomenclatura, ora com outro sinônimo, mas para você entender, tá? Então, o verbo indica, o modo verbal indica de que forma o fato pode ser realizado. Então, sabemos que ele pode aí, né, o fato ser realizado de três maneiras. Primeiro, no modo indicativo, para o fato certo. E aqui nós temos um exemplo. Esse fato certo é quando tem certeza que realmente vai acontecer. Eu escrevo, nós escreveremos. Ok. O segundo caso
é o modo subjuntivo para fatos hipotéticos. Aquele que indica dúvida, que não tem certeza que vai ocorrer. Se eles escrevessem. Lembrando que, olha, aqui temos uma diferença, né, na conjugação do indicativo para o subjuntivo. Subjuntivo, ele vai vir com essa partícula auxiliando aí o pronome. Se eles, né, escrevessem, tá? E o terceiro caso pode ser aí o fato realizado também no modo imperativo, para dar ordem, né, para indicar um pedido. Por exemplo, escrevam com afinco. Sejam estudiosos. Olha só, então, a diferença do indicativo, né, fato certo. Eu escrevo, modo subjuntivo, se eles escrevessem, e no indicativo, escrevam com afinco, né? Então, aí, um verbo ordenando. Beleza, verbo aí, nós vamos ver que temos três situações também para esse verbo, que é o infinitivo, particípio e gerúndio. Vamos que entender. As formas nominais. Beleza, falando aí dessas formas nominais, nós vamos aí para a primeira, que é no infinitivo. O verbo, quando ele está na forma nominal infinitiva, infinitivo, vamos focar na desinência, tá? Olha lá, amar, terminou em AR, fazer, ER, partir, IR, comemorar, AR, por, isso aqui é uma observação que nós vamos explicar nos verbos irregulares. Verbo ser e ir. Muito bem. Então, nós temos esta forma verbal, né, que representa o quê? O nome do verbo. Como nos referimos a ele, tá? Ou seja, sem nenhuma conjugação. E essa palavra-chave você pode destacar aí, no infinitivo, tá? Nós vamos fazer o quê? Lembrar que não tem conjugação. É a forma aí que o verbo se apresenta, tá? Então, a terminação do verbo indicativo, ele indicará que ele está numa forma nominal. E aqui, as três terminações indicando aí o indicativo. Vamos lá, quais são elas? Indicando assim a conjugação a que pertence. Vamos lá. Né? Quando você perceber que o verbo terminar em A, já sabe que vai fazer parte da primeira conjugação. Os verbos terminados em E, segunda conjugação. Verbos terminados em I, terceira conjugação. Por exemplo, se a gente falar, a professora Márcia canta. Já vai perceber, ó, lá tem a vogal temática, o azinho que vai indicar o que é a conjugação que pertence ao verbo, né? Que é a, então é a primeira conjugação. Assim como o verbo falar, cantar, dançar, gritar, todos fazem parte da primeira conjugação. É ok, não esquecer jamais, né, dessas três conjugações, tá bom? Vamos lá, então, agora, chegando aí o gênero para nos ajudar na informação. Na verdade, é só para você entender que essas conjugações, elas não são difíceis. A gente utiliza ela todo momento, né? E aqui nós temos, olha só, ai, que saudade do ser. Gente, vamos aí. Não se admire se um dia um beija-flor invadir a porta da tua casa, te der um beijo e partir. Fui eu que mandei o beijo, que é pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo. Ai, que saudade do ser. Não se admire se um dia um beija-flor invadir a porta da tua casa e te der um beijo e partir. Fui eu que mandei o beijo, que é pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo. Ai, que saudade doce. Amadinha! Nessa letra dessa música, você percebe, ó, o quê? Alguns verbos foram usados aqui, o invadir, partir, matar, então todo na forma que no infinitivo. Partir faz parte da
terceira conjugação, parte invadir, matar da primeira conjugação. Beleza, então, vamos colocar aqui, né, primeira conjugação. Belezinha? Pronto, aí o nosso estudante, ele acompanha certinho. Muito bem, vamos lá agora no infinitivo pessoal. O processo verbal não se relaciona a nenhum sujeito. Já é impessoal, já diz tudo, né? Vamos circular aqui para ficar legal para ele aí, ó, impessoal. Exemplo. Ó, trouxe algumas cartas para escrever. E nós temos, além do infinitivo impessoal, nós temos o infinitivo pessoal, tá? Quando haverá flexão. Vamos então trouxe aqui ver. Trouxe algumas cartas para eles escreverem. Pronto, viu? A flexão. Beleza, então o impessoal não tem nada de flexão, tranquilo, né? E agora vamos aí para o gerúndio. Esse gerúndio aí ultimamente tem tomado aí o cenário, né? Todo mundo querendo estar só no gerúndio porque é mais tranquilo. Mas olha, o gerúndio, alguns exemplos aqui. Amando, fazendo, partindo, e o aluno vai perceber a terminação, quando, N-D-O, sendo, sempre da ideia de continuidade, indo, de uma ação verbal, ó, fazendo, ó, ó, fazendo, escrevendo, sempre assim que tá em movimento, uma continuidade de uma ação verbal. Então, beleza. Terminação, N-D-O, você já vai perceber que está no gerúndio. Exemplo. Escrevendo tudo com calma, os sentimentos foram ditos passo a passo. Mais um. Estiveram visitando minha casa estes dias, disse Afonso. Ok. E aí a gente só deixou a informação, né? Que estiveram, mas é só um verbo auxiliar aí, tá? Mas aqui o foco é você entender que nós temos aí, né, verbos no gerúndio terminado em N-D-O, beleza? E assim como nós temos o gerúndio, também há o particípio. Olha as três letrinhas. Amado, escrito, feito, partido, comemorado, posto, sido e ido. Ó, enquanto lá no gerúndio dá uma ideia de continuidade, aqui no particípio dá uma ideia de conclusão da ação verbal. Ó, amado, escrito, feito, partido, comemorado, posto e a terminação, amadinhos, ó, ado, ido, ito. Beleza, temos exemplo? Sim, vamos lá. Sendo utilizado como adjetivo, flexiona-se, e aqui essa informação é importante. Por quê? Dá a impressão que só para ali, né? Nos verbos que indicam conclusão e finalização aí na ação. Mas toda regra tem exceção. Olha lá. Sendo utilizado como um adjetivo, ele flexiona em gênero, flexiona-se em gênero e número. Por isso que nós vamos ter outras terminações para o particípio. E aí é o caso? De ada, adas, ida e idas. Não esqueçam, hein? Estamos aí nesse caso com particípio. Exemplo! Terminado o crime, o não criado foi absolvido. Eu não teria chegado na hora se não fosse por você. Beleza. Tic-tac. Mais um exemplo. Ai, que linda aqui, ó. Ele estava apaixonado pela Teodora. Ela estava apaixonada pelo Afonso. Bom, ok, tranquilo então? Muito bem. Vamos adiante. A cartela, né, que o nosso aluno vai buscar para os estudos, para resolver aí a atividade. Então, vimos que as vozes verbais indicam se o sujeito pratica ou recebe a ação. Por isso nós temos aqui, a voz ativa é quando o sujeito pratica a ação. O professor elogiou o aluno. Aí você vai ver, qual é a ação? Elogiar. Quem fez essa ação? A ação? Professor. O professor está praticando a ação, então o sujeito, ou melhor, é ativo, né? É agente. E o verbo aí, ó, elogiou, está na voz ativa.
E na voz passiva? O sujeito aqui vai ser paciente. Quem vai fazer a ação dessa voz passiva? É o agente da passiva. Vou mostrar aqui para você nesse exemplo. O aluno foi elogiado pelo professor. Qual é o sujeito da oração? O aluno. Mas o aluno, ele está praticando a ação ou ele está recebendo? Viu só a diferença? Recebendo. Ele está recebendo, ele foi elogiado. E quem que faz a ação na voz passiva? É o agente, que é o pelo professor, que é o agente da passiva, que é ele que vai praticar a ação. E o sujeito vai só receber. Não, peraí que eu fiz a seta ao contrário. Tá? Aí eu tenho aqui a voz reflexiva, ó, reflexiva. Quando vai praticar a ação e receber também a ação ao mesmo tempo, ó. Dedicou-se aos estudos. Ó, ele fez a ação e recebeu a ação. Uma outra, para simplificar para vocês. O espelho é legal. Eu me penteio. Ó, eu tô praticando uma ação e estou recebendo ao mesmo tempo. Quando o aluno pratica a ação, ou seja, quando o sujeito pratica a ação. Faz e sofre a ação. E, né? E recebe a ação, eu tenho a voz reflexiva. Tranquilo, então. Vamos adiante. Depois das vozes verbais, atenção, diz a Amadinha. Vamos acompanhar a conjugação do verbo cantar. Mas acompanhar sim, Amadinha. Eu vou mostrar para vocês. Né? Ó, você pode pegar este exemplo do verbo cantar e pegar qualquer um da primeira conjugação que terá a mesma terminação. Por quê? Porque já falamos da raiz, não é isso? Então vamos aqui mais uma vez. Olha lá. Muda a raiz? Não. Olha, pronto. Aí você vai pegar, por exemplo, o verbo falar, que faz parte da primeira conjugação. Aqui você está vendo a conjugação do verbo cantar. Acompanha aí. Eu vou falar aqui do verbo falar. Ó, eu falo, tu falas, ele fala, nós falamos, vós falais, eles falam. Viu só? A desinência é a mesma, terminação igualzinha. Beleza? E aqui o verbo cantar, né? Vamos colocar aqui da primeira conjugação. Oh, gente, hoje eu tô sério problema, hein, para escrever. Vamos lá. É, pegar uma caneta. Pega o vermelho. O vermelho? Eu gosto de fazer os gostos seus, Madinha. Vamos lá, então. O verbo cantar, né? Faz parte da primeira conjugação. Isso. Ele pode pegar essa mesma terminação aqui, ó. Só vai mudar a raiz, a terminação é a mesma. Para todos os verbos, do cantar, do falar, do dançar, todos os verbos que fazem parte da primeira conjugação terão a terminação igual. Ok, então, mais um exemplo, agora outro, né? Outro, vamos trazer aqui agora o pretérito imperfeito. A mesma coisa, falava, falavas, falava, falávamos, faláveis, eles falavam. Se você for conjugar outro, né, da outra primeira ação, conjugação, outra ação, tá? No pretérito perfeito vai seguir a desinência e aí eu vou colocar outra cor para a desinência, tá, Madinha? Para não confundir o estudante. Então vamos lá. Aqui a desinência. Vou só colocar para eles aqui mais um exemplo pretérito imperfeito, lembrando da raiz sempre. Estão percebendo que o indicativo, a raiz, não modifica. O que vai se observar em relação apenas o quê? A desinência, tá? E aqui não muda porque estamos falando da raiz, né? Tá? Radical. Tá bom? Tá bom, ah, assim? Tá ótimo. Aí não quero mais ficar. Vamos pegar aqui o verbo dançar. Dancei, dançaste, dançou, dançamos, dançartes e dançaram. Ok. Pretérito mais que perfeito. Eu dançara, tu dançaras, ele dançara, nós dançáramos, vós dançares, eles dançaram. Olha só, preste atenção, Amadinho. Eu tô conjugando aqui verbo da primeira conjugação, ali tá cantar,
Tá aparecendo aí para vocês, mas eu estou usando um outro verbo que faz parte também da primeira conjugação, que a terminação será a mesma. Ok. Indicativo agora. Aí vamos segue para a sequência, futuro. Né? A mesma coisa com o futuro do presente. Eu vou só destacar agora, observe o futuro, olha a desinência, a terminação bem diferente, tá? Para você não confundir. Futuro do pretérito, também a desinência apenas. Se eu usar com outros verbos da primeira conjugação. Também segue só essas desinências, tá? No subjuntivo outro, também. Agora muda. Saímos do presente e vamos para o subjuntivo. Ó, uma observação. Olha a construção. Olha só. Que eu cante, que tu cantes, que ele cante, que nós cantemos, que vós canteis, que ele cantem. Então, aqui estou falando do subjuntivo. Aquela que pode acontecer ou não. Beleza? Aí no futuro você vai usar o quando? Quando eu cantar, quando tu cantares, quando ele cantar, quando nós cantarmos, quando vós cantardes, quando eles cantarem. No presente você usa o quê? No futuro você usa o quando? Quando for no pretérito, olha só que você vai usar. Ah, você vai usar o se. Esse se que dá tanto problema, né? Se eu tivesse dinheiro. Cantar. Se tu cantasse, se ele cantasse, se nós cantássemos, se vós cantasseis, se eles cantassem. Serve também para aquele mesmo macete que eu falei antes. Qualquer tá bom? Outra Qualquer ação, né, dentro da aí. Primeira conjugação. Ok. Pronto, tranquilo? E vamos para o último, no último modo, que é o imperativo. O imperativo, nós temos duas situações. O imperativo, ele pode ser um imperativo afirmativo e também pode ser um imperativo negativo, né? Vamos lá. O imperativo afirmativo segue na mesma orientação. É a raiz, né? E vamos focar na desinência, beleza? Só que olha as pessoas, elas ficam após, né? Não vai no início. Então, canta tu, olha como fica a construção. Canta tu, cante ele, cantemos nós, cantai vós, cantem eles. Estou afirmando. Também negando, como fica? Não cantes tu, olha aqui, ó. Não cantes tu, não cante ele. Não cantemos nós, não canteis vós, não cantem eles. E aqui nós vamos ter, tá? O termo de indicando a negação, sempre. E o imperativo pessoal, por cantares tu, por cantar ele, por cantarmos nós, por cantardes vós, por cantarem eles. Lembrando sempre, tá? Desse início de cada verbo, beleza? Muito bem. Então, vamos aí, porque chegou o nosso momento agora. Depois a gente está colocando todas as informações nos exemplos de conjugação, do modo indicativo. Vamos pro quiz? Vamos lá! Hora do quiz! Rapidinho, só pra gente descontrair com você. Então, você acredita que conjuga bem os verbos no presente do indicativo? Sim ou não? Ah, respondeu sim? Beleza. Então, conjuga aí o verbo amar. Vamos, nós estamos escutando daqui. É, conjuga aí sozinho agora o verbo parir. Ah, com certeza foi uma cantiga só, né? E aí, todos acertaram? Vamos lá, então. Vamos ver. Eu sei que você fez oral, né? Não deu tempo para escrever, mas é um exercício mental aí, tá bom? Como é que fica, então, o verbo parir? Vamos lá. Eu pairo. Tu? Pares. Ele? Pare. Nós? Parimos. Vós? Paris. E eles? Parem. Ah, se você acertou, você é o aluno da NASA, beleza? Muito bem. E é assim, né? Agora nós vamos para aquele momento que você aí tem que colocar tudo que aprendeu. Vamos lá? Trabalhando gênero, hora de produzir. A sua atividade, nada mais, nada menos, é aí. Você vai fazer o quê? Um texto, né? Uma narrativa, uma produção textual, uma narrativa, é isso mesmo. Primeiro, você vai desenhar, recortar de revistas ou jornais uma paisagem, tá? E aí depois,
cola essa paisagem no seu caderno, a folha do caderno, no sulfite, e aí cria frases correspondentes à imagem, né? Ou ao desenho que você vê ali, você vai começar a construir as frases. Muito bem. Terceiro passo, com essas frases, você vai construir o seu texto narrativo. É, conte uma história com todos os detalhes. Depois, no texto, sublinhe aí todos os verbos, tá? Eu sei que você é capaz, vai dar conta. Muito bem. Então, assim, Amadinha, quando ele terminar essa atividade trabalhando o gênero, o que é que ele vai fazer? Ele vai anexar ao portfólio e depois a gente vai dar uma olhada com capricho. Ah, isso aí, então. Bom, encerramos aqui, né, esta aula. Guardamos você numa próxima, ou melhor, guardamos você aonde, Amadinha? Na nossa revisão. Muito obrigada pela companhia de vocês. Até a próxima. Até lá.